Eu quero contar a história que o meu avô me dizia, do homem que fez negócio com a morte um certo dia, pra ela lhe dar riqueza, luxo e muita mordomia. No outro dia o homem começou a enricar, a morte falou pra ele: eu já vou lhe avisar, que daqui a 8 anos eu volto pra lhe buscar. Um pouco tempo depois foi grande a transformação, o homem que era empregado passou a ser o patrão, virou o cabra mais rico lá daquela região. Sua mulher lhe disse assim: cabeludo, venha cá, como é que tu faz isso sem antes me consultar? Agora o trato tá feito e não pode mais desmanchar. Cabeludo disse assim: eu sou um cabra de sorte, enriquei sem trabalhar, sou um empresário forte, depois eu bolo um plano pra eu enganar a morte. O homem continuou farreando todo dia, gastando dinheiro à toa e fazendo estripulia, mas quando venceu o prazo acabou sua alegria. E quando chegou o dia da morte vim lhe buscar, cabeludo disse assim: eu vou lhe trapacear, vou mudar meu visual e duvido dela me achar. Vou pela minha cabeça e vou pro forró da aurora, mulher tu fica de olho se a morte chegar agora, inventa uma desculpa pra ver se ela vai embora. E pouco tempo depois ali a morte chegou, mulher cadê seu marido, chame ele por favor, pois hoje chegou o dia do trato que ele marcou. A mulher disse pra morte: senta e vamos conversar, cabeludo tava aqui, mas teve que viajar, vai passar o fim de ano no estado do Ceará. A morte disse: eu não gosto de desculpa esfarrapada, cabeludo sabe que eu não gosto de enrolada, pois quem tem trato comigo eu não perdoo por nada. A mulher disse pra morte: senta aqui nesse sofá, vou preparar um café que é pra senhora tomar. A morte disse: eu não gosto de café e nem de chá. A mulher disse pra morte: a senhora quer jantar, vou preparar uma galinha pra gente saborear. A morte disse: obrigado, mas eu não vou aceitar. A morte disse à mulher: eu não vou voltar sozinha, já que ele não tá em casa eu vou dar uma voltinha, hoje vou passar a noite ali naquela festinha. A mulher disse pra morte: espere aí primeiro, não vá lá pra aquela festa, lá só vai ter cachaceiro, assim a senhora evita de gastar o seu dinheiro. A morte foi pro forró e ficou lá na espreitada, o homem disse: ai meu Deus, lá vem aquela malvada, mas não vai me conhecer, tô com a cabeça pelada. A morte naquele instante passou a observar, e todo mundo dançando dois pra lá e dois pra cá, ela avistou um pelado e começou a desconfiar. A morte disse: eu já sei o que é que eu vou fazer, encostou perto do homem e começou a dizer: não achei o cabeludo, então vou levar você. Ela pegou o pelado e levou lá pro além, com a morte ninguém se brinca, pois só ela se dá bem, essa malvada da morte nunca perdoa ninguém.